Essa bariátrica também, João, do nosso time. É, Joãozinho. É um garoto, tá vendo? A bariátrica é bom que afina umas coisas e engrossa outras, né, Joãozinho? Tá vendo? Mas o que olha tá... aí, casado com a super Bianca Campos. Opa! Meu, ele que fez um monte de coisa que a gente mostrou aqui. Primeiro que eu tenho um orgulho extraordinário desse cara, por tudo que aconteceu na vida dele. E principalmente porque eu fui um instrumento de ter aberto a chance no concurso, no Quem Chega Lá do Domingão, ele foi o campeão. E a vida dele deu uma melhorada, e melhorada deu. E eu acompanho pelo Instagram, acompanho pelas redes sociais, e ele tem feito um trabalho totalmente diferenciado. E por isso que ele está completo, são 200, mais de 200 shows por ano. É um absurdo o sucesso dele para todas as idades. Só falta ele fazer, que ele tem que fazer em homenagem à Ivy, que o Maurício sempre esquece, é um show para criança. Show infantil. Eu quero fazer um show infantil. Você sabe que a tua filha é fera nisso aí. Você tem a tua mulher que te ajuda muito também. Então, esse sentido de família que você mostra, num show infantil, tinha a chance de você mostrar, mostrando como é que a criança vê a realidade que cerca, seja o tio, a tia, e você é craque nisso. É, a gente tem vontade de fazer um show para criança, fazer alguma coisa para criança, mas é que criança é difícil, né, Faustão? É um Nossa. Público difícil. É 880, é sincero também. Ou você tá fazendo, ela levanta e vai embora, ou ela fica ali rindo de você até o final. É verdade. Então. A diferença do adulto é que o adulto paga, ele fica puto ali, mas fica, porque ele pagou, ele tá ali. Ele tem razão, eu lembro, festa de criança, o João várias vezes, o mágico, ia lá, pedia para ele ajudar, ele chegava na hora e escondia as coisas do mágico. Uhum. E o mágico ficava com a cara, porra, tá vendo? É você fez aí. Muito isso, e o Matheus tem razão. Criança e cachorro, criança e televisão é a mesma coisa. Criança e cachorro, ou gosta ou não gosta. Ou gosta ou não gosta. Mexeu com criança, mexeu com bicho, é o que vai dar vontade dele fazer. Mas a gente tem vontade de fazer, sim. É um plano que eu tenho. E aproveitando que tu falou que a gente se conheceu lá no Quem Chegar Lá, eu quero agradecer, porque foi realmente o que mudou minha vida mesmo. Foi a divisão de vida ali, minha, o divisor de água da minha vida. Se bem que você, como açougueiro, estaria rico hoje. Opa! Como é que é o cara pula de açougueiro para vender consórcio de TV? Eu vendia TV a cabo. Eu vendia TV a cabo na casa das pessoas. E era difícil, porque era o porta a porta mesmo, era no sol. Metia protetor solar na casa e batia palma a palma na porta da casa dos outros para vender TV a cabo. Direto mesmo na casa dos outros. Direto para o consumidor final ali. E na época não tinha nem Wi-Fi. Não tinha, era internet de cabo mesmo, que a pessoa botava o cabo ali, tudo isso. Depois que veio sair o Wi-Fi. E o Wi-Fi foi conhecido em Minas Gerais, sabia? É? Foi em Minas Gerais que foi inventado o Wi-Fi, que o cabo foi instalar a internet na casa do cabo. Falou, quanto que é? Falou, 350. Falou, faz em três vezes? Falou, Wi-Fi, né? Tá vendo? Olha lá. Você aprende também aqui, Mir. A mineirice. E aí, pra vender... TV a cabo aí, e você vai depois para instalador de alarme. Instalador de alarme. Tá vendo? Instalador de alarme. Trabalhei muito tempo com o Serjão, lá em Casa Branca. Casa Branca. Tu é de Porto Ferreira, você rodou né? Bastante, eu morei em Porto Ferreira. Minha esposa é de Porto Ferreira. A Bianca? É de Porto Ferreira. Família pobre lá, ela é. Mas é de cidade... família. Não, a cidade é boa. Saco. Cidade é boa, cidade primeira. Engatou segunda, acabou, né? Mas você vem... Não, porque o nome é que é comprido. Porto Ferreira, dá para parar isso aqui. Eu cresci ali. Eu vendi alarme em Casa Branca, na época ali em Porto Ferreira. Vendi Tambaú, Santa Cruz das Palmeiras. Olha aí, cidade... Tambaú do pai de Donizete. Do padre Donizete, cidade do padre Donizete, Itubi. Itubi é uma cidade que tem ali que tem 8 mil habitantes. Você entra, tem uma placa, seja bem-vindo. Atrás da placa já está escrito, muito obrigado pela visita. Na mesma placa já está a coisa ali. E onde você conheceu a Bianca? Eu conheci a Bianca no prédio da minha casa. Eu me mudei para um prédio em Campinas, que eu... Quer dizer, você veio do Ceará, aí você foi, a primeira cidade foi onde? Itubi. Do Ceará eu fui para Itubi, essa cidade pequena aí perto de Casa Branca. Depois eu fui para Casa Branca, depois de Casa Branca eu mudei para Campinas. Por conta da minha ex-mulher que eu tinha lá, e depois eu me separei, aí eu fui morar num apartamento. E nesse apartamento, eu morava no 14º andar e a Bianca morava com os pais dela no 4º andar. E eu conheci ela na academia, porque ela ia treinar. Oi, e aí eu conheci ela lá, a gente começou a conversar, começou de TTT. Olhei bem pra ela, ela olhou bem pra mim e falei, vamos aí. Aí casamos, estamos aí com a Ivy de 4 anos já. Olha. Fala de tudo. Filho é bom, mas dura muito, né, Faustão? É verdade, pede muito, né? Pede demais. Faz muita pergunta, né? É, um boleto eterno, né? Agora no Halloween eu me fantasiei de boleto no Halloween. Porque não tem nada mais que assusta uma pessoa que um boleto.
E outra coisa também, onde ele vai, aí tá junto, né? Tá junto. Legal levo, isso, né? Eu levo em todo show. Desde que tá na viagem, tá junto. Tá aí, ó, tá por aí rodando. Só não entrou no estúdio porque não pode. Então, homenagem aí, Via Bianca. Vamos falar de casamento. Quem é casado aqui? Aí, ó. Quem já foi casado? Levanta a mão mais feliz, né? Olha lá, tá vendo? Quem já foi... Quem ainda não casou daqui do balé? Preste atenção. Quem já casou e vai casar de novo? Então, preste atenção. O professor Matheus Ceará Martoni vai falar sobre esse assunto aqui. É porque o casamento, Faustão, é igual para todo mundo. É igual para todo mundo. Tem uma palavra que define o casamento e é a mulher que tem essa palavra. Razão. É a mulher que tem a razão do casamento. Você aprende isso. Então, atenção, João. Aprenda isso. Ele tem... É verdade. Vai casar, João? Calma aí. Você está mais ou menos... Você está mais para lá do que para cá. É, mas eu já estou obedecendo antes de casar, então já ferrou. Pois aprenda um negócio, João. O que você gosta de fazer hoje, você casando com essa mulher, você vai ter que fazer isso para o resto da sua vida sem mudar. É sério. Se você, por exemplo, gosta... Você nunca comeu na sua vida quiabo. Aí depois de 5 anos de casado, você acorda um dia e fala, vou experimentar quiabo, deve ser bom. Aí você pede para sua mulher, meu amor, faz um quiabinho para mim. Ela vai fazer o quiabo para você, ela vai servir o quiabo para você, vai olhar você comendo quiabo e ela vai ficar pensando, esse fela aí, ó, comeu quiabo com alguma rapariga e tá trazendo para casa. Olha aí, é isso mesmo. Porque fica ele marcado. Nunca, porque ele nunca comeu quiabo. E é o que é que ele quer comer quiabo agora? É rapariga. Ele tá lembrando da rapariga e comendo quiabo aqui em casa. Aí. E é isso aí. Porque a mulher, ela tá anos luz à frente do homem. A mulher tá anos luz isso à frente do homem. A mulher consegue fazer 100 coisas ao mesmo tempo, terminar todas elas, terminar bem feito, enquanto o homem não consegue fazer duas, terminando uma mal feita. A mulher chega em casa do trabalho, ela consegue brincar com o cachorro, fazer comida pro bebê, fazer comida pra ela, escutando música no telefone, falando mal da gente pra mãe dela, e fazendo tudo isso ao mesmo tempo, ela consegue olhar na sala e ver o cara com o pé em cima da mesinha. E ela só grita, tira o pé da mesinha! Aí o cara tá sozinho na sala assistindo televisão, ele baixa a perna e fala, ou, perdi o jogo, ele não consegue baixar a perna olhando pra televisão. E ela passa na frente do banheiro e ainda vê que a tampa não levantou. E a toalha tá em cima da cama molhada. A mulher consegue fazer tudo isso ao mesmo tempo, João, e tu não consegue entender isso aí tudo. Porque a mulher, ela tem um poder, porque a mulher tem um negócio que domina o mundo, que o homem não tem. Opa! E esse negócio que a mulher tem... É importantíssimo. Você já descobriu, João? Para a evolução da humanidade. Sabe sim, o que é, claro. João? Além de ter raciocínio, a mulher tem memória também. Lembra? Ah, é. Ela vai lembrar de uma coisa que você falou para ela 25 anos depois. Por isso que, se ele fala que a mulher é bonita, a mulher tem uma reação, não é isso? Exatamente. Se você fala para sua mulher, meu amor, hoje você tá bonita. Amanhã ela esqueceu. Agora você falar pra sua mulher, meu amor, você tá gorda. Puta. Ela vai lembrar disso pro resto da vida, sabe por quê? Por quê? Porque o elefante é o animal que tem mais memória do reino animal. Agora a mulherada me xinga, Faustão. Mas a verdade, a mulherada me xinga quando eu falo isso. Mas a verdade é que a mulher, ela tem memória. Porque o homem não consegue fazer duas coisas ao mesmo tempo. E nas tarefas de casa? Também o homem não serve? Faustão, assim... Quer que o homem participe. A mulher quer que o homem participe, mas o problema é que o homem não sabe fazer. Porque o homem... Vou explicar um negócio para as mulheres. O homem, ele tem um negócio na cabeça dele. Ele só quer saber de duas coisas na vida. Porque o homem é tão ruim que ele não consegue fazer essas duas coisas ao mesmo tempo, Faustão. Ele não consegue. Já tentou. A mulher vai cobrar dele isso. Já tentou transar com vontade de fazer cocô? Não consegue. Não consegue. Você tá ali, oba, hoje é dia de transar. Ô, meu Deus, deu vontade de fazer cocô, e agora que eu faço? O cara não consegue, é mais forte que ele. Então são duas coisas que o homem tem. Por isso que ele às vezes não ajuda em casa. Mas quando é a bufa da vingança, a mulherada ri porque ela sabe disso. Ah, é diferente, disso. Ela. É antes de dormir. Olha. É antes de dormir. Sabe quando... Tem horário. O cara tá com o controle... Daqui a pouco, o cara com o controle remoto na mão. Aí ele começa a dar aquelas apneazinhas de sono, né? Tem umas apneias que parece que o cara tá buscando oxigênio do fundo do oceano. O cara fica... E a mulher olhando aquilo e pensando... Ih, não volta, morreu. Não volta. E o cara dá aquela... Nossa, amor, eu cochilei, né? O cara...
Mas ela sabe que não esse é o momento ainda. O momento da mulher soltar a bufa da vingança é quando ela escuta o cara só assim, ó. Sim. Aí vai aumentando o tom, né? Vai... Daqui a pouco o cara faz... Ah, aí bateu na laje, né? Aí foi. Aí a mulher faz o quê? Ela começa a conversar com o corpo morto. Meu amor, tá com frio, cara? Tá bom, eu vou te cobrir. Aí ela começa a cobrir... Parece ventrilo. Ela começa a botar o lençol. Vou cobrir seus pés. Também te amo, minha vida. Você é o amor da minha vida. Vou deitar com você. E ela vai cobrindo em volta e fechando, Faustão, igual um pastel. Fica aquele pastel de recheado de trouxa dentro, sabe? Sim. E a mulher solta a bufa dela. Normalmente, a mulher bufa alto. Mas o bufo da vingança é só um vento quente. Sim. Só faz assim, ó. O lençol faz... E a mulher, no escuro, ela faz um duto de ar e põe na boca do cara. Uau! O cara tá dormindo e faz assim, ó. Porque não tem cheiro, tem gosto. Esse é o Matheus Ceará, primeiro e único. Agora, com tudo isso, ainda tem festas que o cara às vezes tá afim de ir, a mulher quer. O cara quer ir, a mulher não quer. Como é que faz? O cara vai. O cara vai, porque a cabeça da mulher é diferente da cabeça do homem. Porque a mulher, quando ela vai numa festa, a mulher ela tem um radar que ela consegue prestar atenção em tudo que está acontecendo à volta dela e guardar para ela só o que é importante. E o que é importante para a mulher? O que vai ferrar com a vida do marido dela. É sempre isso. É. Tanto que se a mulher for numa festa de casamento, ela entra dentro da festa de casamento, ela fica 4 horas e meia dentro da festa de casamento. Ela entra dentro do carro, ela fala pro cara, você viu? Em 3 minutos ela resume a festa todinha. É verdade. Você viu, o bolo era 2 andares. Tinha um bonequinho em cima, antigamente fazia de gesso pra não dar gosto no bolo. Hoje em dia é de borracha, pra não dar gosto no bolo. Mas a decoração branca e rosa, o pessoal fala que é festa de criança. Não é não, isso aí é, hoje em dia é tendência. Não gostei da decoração da noiva, amamentando pra ficar com os peitos de fora daquele jeito. O vestido entrando na bunda dela, parece que a bunda dela tava com fome. Devia ter feito aquela barra, 5 dedos pra cima, aquela barra, pra não ficar sujando de barro daquele jeito. A menina que pegou o buquê, nem precisa. Rapariga, tá dando pra todo mundo pegar o buquê pra quê? Aí ela pergunta pro cara, e tu, meu amor, gostou? O cara, a cerveja tava gelada, né? Porque o homem, Faustão, só tem um foco. É verdade. A mulher é multifocal. A mulher é multifocal. Tanto que toda mulher que tá aqui, que tá assistindo isso aqui, as meninas aqui do balé, todo mundo, a tua mulher, a minha mulher, sabe a senha do celular do marido, sem o marido saber que ela sabe a senha do celular dele. O quê? Toda mulher sabe a senha do celular do marido, sem o marido saber que ela sabe a senha do celular dele. Olha isso. É. Tá, aí, os caras falam pra mim, não, mas o meu é de digital. Ela sabe o dedo que você coloca e sabe que dorme bêbado também. Ah, mas o meu é aquele que desbloqueia no rosto. O meu também é. Esse dia eu tava dormindo no sofá, acordei com a mulher com o celular na minha cara. Falei, o que tá fazendo, meu amor? Tô tirando uma selfie, tá tão bonitinho. Porque tá aí outra coisa. A mulher mente, Faustão, tão bem que até Deus acredita. Ah, é? É, Deus tá computando. Mentira, mentira, mentira. Ela fala, não vai dar tempo, vai. E o homem não sabe mentir. Quando é que você sabe que o homem tá mentindo? É verdade, tem esse ditado que eu lembrei aqui. O cara pergunta, onde você tava? O homem fica... A mulher não, ela vai te falar alguma coisa. Eu já falo. É, ela vai te falar alguma coisa. O homem, se você fizer uma pergunta para ele no outro dia, o homem, ele vai te responder com outra pergunta. É. Que é para dar tempo dele pensar na mentira que ele vai falar. Ou usa o inglês, well. Né? Well. Pensando bem. Bem da verdade, se o cara falou isso aí é porque Se o cara começar a gaguejar, ou então você pergunta, meu amor, quem é Gisele? O cara faz assim, ó. Hã? O quê? Quem? Gisele? O que é Gisele? O cara em desespero. Ele já abriu todas as conversas do WhatsApp, todas do Facebook. Onde ele tem conversa, ele abriu, não achou Gisele. A mulher fala, tô brincando. Falou, quer acabar com a minha vida? Já acabou, né? Porque o cara já se entregou. O homem é muito besta, Casal... Ô, Fausto, o homem é muito besta. Não, eu ia te chamar de Casal Beto. Casal Beto, obrigado. O homem é muito besta, Fausto. O homem é muito besta. O homem é besta. O homem consegue broxar com ele mesmo. O homem é besta. E o Carlos Alberto topa esse dia 20, tá fechado? Dia 20 de dezembro, pô? Dia 20 nós vamos estar no Espaço Unimed, que é o antigo... É o Espaço das Américas, né? Sim. Ele vai fazer um show especial de Natal pra contar as piadas que a gente não pode contar. Cabe umas 2, 3 mil pessoas lá, não? Tomara que dê mais, né? A gente tá cheio de dívida. Então esse ano tem que... Tem. Você fala e faz mais... Imperdível, hein, galera? Porque no show é... Vale tudo. Nesse horário ele tem que adaptar. Esse é o segredo do Matheus. E... Com o Carlos Alberto, a dobradinha dele é genial. O Carlos Alberto é um dos caras mais queridos e respeitados na história da televisão brasileira. Pela competência, pela ética, pelo talento. E com esse cara aqui, deu jogo e que jogo, né, pô? Mas por isso que eu tô falando aqui, ó. Dia 18 em Florianópolis, dia 19 em Balneário Camboriú, dia 20 em Joinville
E tinha que estar aqui nessa realidade nossa aqui, esse cara de Fortaleza, com 23 anos de carreira, 3 filmes, mais de 15 shows, shows nos Estados Unidos, vencedor do Quem Chega Lá em 2010.